Pode ir? Hello, people! Olá! A gente escuta o povo, gente. Todo mundo indicou o conto da Aya. Mas a gente tem que fazer diferente, né? Sim, a gente é rebelde. A gente é. Assim que eu li a sinopse do conto da Aya, me lembrou muito um outro livro que eu tinha lido, lendo Lolita inteira. Tá, calma. Calma. Acho que é um útil e agradável. Primeiro porque realmente são narrativas que, embora o conto da Aya seja uma distopia, são de narrativas que dialogam. E Lolita, porque esse mês vai ter vídeo de Lolita. Tem Lolita? Também. Esse mês tem Panda Clássicos hashtag 2. O Lendo Lolita inteira é uma ponte entre o vídeo da Lolita. Que a gente não dá ponto sem nó. Todos os livros de Lolita Interan e Conto da Aya não tá com link aqui. Ajuda o canal, please. Você não paga nem um centavo a mais por isso e ajuda a gente. O Conto da Aya é um livro da Margaret Atwood. Quase dispensa apresentações, né? Porque Deus do céu, que frisson é esse, Brasil? Verdade. Foram muitos comentários. Cara, dá não, e assim, até... na internet, todo mundo, com a série agora, né, que lançou em maio, maio? Foi maio? É maio. Da série com a Elizabeth Moss. Eu adoro esse nome, Ulu. Ulu. É caro esse Ulu, tá? É? É, fui atrás. Ficou no meu Netflix, obrigada. A Margaret Atwood é uma escritora canadense. Assim, eu pessoalmente fiquei muito encantada com o background dela. E fascinante, ela entrou na faculdade com 16 anos, ela tá no movimento feminista desde então. Premiadíssima. O Conto da Aya ganhou o Arthur Clarke, que é um puta prêmio de ficção científica. Exatamente. Ela tem o Booker Prize. Ela tem uma obra muito extensa, mas ela mesma não identifica o Conto da Aya como uma ficção científica. Ela prefere identificar como uma ficção especulativa. E ela já afirmou que o Conto da Aya é uma ficção científica social. Particularmente, concordo muito com ela. Eu acho que ela criou ali um retrato, um documento. É uma sociedade ficcional, mas ela quis colocar o extremo. Ela disse isso porque ela julgou que o Conto da Aya é verossímil e por isso não deveria ser classificado como uma ficção científica. Eu entendo e ok, mas eu acho que toda distopia é muito verossímil, seja científico ou não, qualquer. Eu acho que essa é a ideia. Premissa, né? De toda... Sim, é isso que eu tô falando. De toda a literatura, que de alguma maneira aquilo seja verossímil, mesmo que você esteja falando, sei lá... Não, verossímil é o que eu quero dizer, que pode acontecer, né? É, vou contar. Porque, enfim... Porque você já deve estar lendo, gente. A verdade é essa. Ou já tá lendo. Ou já leu. O Conto da Aya, ele se propõe a ser um documento. Isso é uma das coisas que eu achei mais interessante no livro. Muito embora, claro, né, aquela coisa do leitor, eu quero um final, eu quero um desfecho. Mas eu tenho que admitir que foi uma puta sacada. Eu entendo que é uma ficção científica social, porque ela não necessariamente tá falando de tecnologia e modernidade. Não, sim. Que eu acho que é um dos pontos da sci-fi mais clássica. Uhum. Até fala de tecnologia, sociedade e modernidade num sentido de sistema social. Ela tá realmente fazendo a discussão de uma nova estrutura de governo e de sociedade. É, o Conto da Aya é basicamente o mundo tava sofrendo com lixo tóxico, as mulheres estavam ficando... As mulheres e os homens, mas no caso as mulheres ficaram inférteis. Um grupo fundamentalista tomou o poder nos Estados Unidos e transformou os Estados Unidos na República de Gilead. E daí isso foi da noite pro dia. A protagonista, Offred, mostra como ela passa por isso. No mesmo dia ela tem a conta congelada, ela é dispensada do emprego. Ela e o marido tentam fugir para não serem submissos a esse governo, porque toda mulher fértil deve servir a um casal para ter filhos, né? Não serem capturadas, por assim dizer, né? Elas precisavam ser casadas. Sim. Só que mesmo o casamento, ele passou por uma nova definição. Por exemplo, ela era casada, só que ela era casada com um cara que já tinha sido divorciado. Então o casamento deles não valia mais. Pública em que as mulheres são completamente controladas e para que o mundo não acabe. Eu adoro isso porque o mundo é sempre dos Estados Unidos. Eu achei isso ótimo, porque eles tentam fugir pro Canadá. Então o Canadá não tem isso. Então não é um mundo, né, amorzinho? A gente, a Tata lembrou da Lolita Interan, que é um livro que a Carol vai falar, que tem essa relação porque... Então, porque dá deixa. É, então, a Tata falou desse livro, eu nem sabia da existência desse livro, que é da Azarnafizi, não sei falar o nome dela, gente. Uma mulher maravilhosa. Ela vai contar sobre a experiência dela como professora no Irã. Ela é uma autora iraniana, né? Teherã é a capital do Irã. Vai falar no contexto da revolução, que eu acho essa palavra problemática, mas
a palavra que eles usam, da Revolução Islâmica, uhum. da Revolução Iraniana. Ela chamou, tipo, algumas alunas, que eram as principais alunas de alguns cursos que ela tinha ministrado, para discutir alguns livros. Até deu alguns cursos tentando falar desses livros, mas, tipo, eram livros que eram proibidos. Aí ela convida essas alunas para lerem esses livros e discutir com ela na casa dela, e é muito legal. Depois ela volta um pouquinho e ela vai falar da Revolução Islâmica. Ela vai falar, a Marina tava comentando comigo, que uma das coisas que ela reparou no livro é que é tudo de repente. Aqui também é tudo de repente. Já começa um pouco mais à frente, na década de 90, então elas já estão acostumadas. Mas quando ela volta, é muito chocante, porque uma das coisas que fez ela sair da universidade que ela trabalhava era que ela não queria dar aula coberta. O que eu achei interessante da ideia dela é que ela convidou essas meninas pra casa dela justamente pra elas poderem se sentir à vontade. Uhum. Então assim, as meninas podiam tirar o véu e elas estavam maquiadas com as unhas bem feitas. Sabe, a ler esses livros, elas discutiam as próprias vidas delas. As obras tomavam outro significado e elas faziam analogias, por exemplo, do Humbert, da Lolita, com o governo do Irã. Tipo, em Lolita, você tem um cara que tira aquela infância daquela menina. E aqui elas se sentem assim, entendeu? Tiram uma coisa que elas conheciam, que deveria ser normal, que elas veem as outras pessoas. Então ela descobre na literatura uma forma de resistência. E ela fala uma coisa que eu achei muito interessante, porque eu não conhecia muito. E ela falou assim, que as nossas mulheres são muito avançadas. Elas iam pra rua protestar, elas entendiam exatamente sobre várias coisas. Tipo, elas eram estudantes universitárias, enfim, mas o governo era muito mais, ela chamava de pré-Austen, entendeu? Uhum. Tipo, uma coisa muito atrasada. E é impressionante, assim, uma outra perspectiva. Pra quem não sabe, o Irã é um dos países com maior índice de mulheres no ensino público. É, a Marina, tá? É. A Revolução Islâmica, ela aconteceu em 1979, quando Shah Reza Pahlavi sofreu um golpe de estado. Do Ayatollah. Do Ayatollah Khomeini. E pra quem não sabe também, antes disso já tinha tido um outro golpe de estado. O Irã era uma democracia antes, ele tinha um presidente eleito. Esse presidente eleito começou, enfim, a fazer todas aquelas coisas que ninguém nunca gosta, né? De fato, governar pro povo. E aí ele sofreu o golpe do Shah Reza Pahlavi. Shah é como se fosse um rei. E em 79 tem a Revolução Islâmica. Só que antes disso, o Irã era um dos países mais progressistas do Oriente Médio. As desculpas pro golpe foi, inclusive, que o Irã queria se ocidentalizar. Isso. E alguém devia frear isso. E isso é muito visível aqui. Eles achavam que esses livros, você tava fazendo com que aquelas pessoas se ocidentalizassem, então, entendeu? Então, além de você provocar, tipo assim, ai, eles tentavam não tocar em certas palavras, tipo, não podia tocar na palavra vinho, porque senão uhum. a pessoa ia querer beber. Toda essa questão do Ocidente, entendeu? É muito marcado. Eu conversava todas as vezes com um cara que, pra mim, ele não existe, tipo, ela conversando com ela mesmo. Porque as conversas começaram a ficar cada vez mais pessoais, e ela não sabia o que fazer por aquelas meninas. Uhum. E na conversa com esse cara, ele fala, continua a fazer o que você tá fazendo. Porque ela entendia que através da literatura a gente consegue ter empatia e até, por isso, entender o lado até dessas pessoas. Tem toda uma questão de democracia dentro da literatura, que assim, você vai ter que ler mesmo que não dá pra explicar. É, Memória de uma Resistência Literária. Ela pegou a literatura como uma forma de ajudar aquelas meninas, assim. Uma coisa que eu identifico muito no conto da Aya com relação a isso, são as micro-resistências, né? Sim. Isso! Aí ela fala toda hora, uma mechinha que você deixava pra fora do véu, era uma forma de uma coisa que... A Marina assistiu a série do Conto da Aya, eu só li os livros... O que deu pra assistir, né, gente? Porque não terminou. Daqui... mas uma coisa que ela tava comentando antes era que, por exemplo, no livro você tem diversas passagens em que ela é subversiva a maneira dela. Sim, aham. Que ela guarda manteiga porque ela quer passar no corpo dela. Parece que é só vaidade, mas isso não é uma resistência. É uma maneira de resistência. A própria conversa dela com a Moira no banheiro. Exatamente, coisa. É isso que eu tô falando. Ela precisava um pouquinho de maquiagem no caso delas, né? Pintar a unha pra elas era muito forte. É, tipo isso. Uma coisa que me marcou muito mais é pensar: tem uma parte que ela fala, você sabe o que é você não conseguir sentir o vento batendo no seu rosto? Então, assim, aí elas colocavam o máximo que elas conseguiam, o véu, assim, pra uma mecha de fora. E eu ficava, gente, isso é sensacional. Só que quando o Ayatollah foi ao poder, e no caso essa Revolução Islâmica, justamente porque colocou a religião como uma coisa do Estado. Uhum. Então assim, não necessariamente todo mundo tinha aquela religião, mas tinha que seguir os dogmas do islamismo. O grande link
entre o conto da Ayo e Lendo Lolita Inteirão, pra mim, é o fato de que ambas estão falando de uma teocracia. Tanto é que ao final do conto da Ayo, história comparada, por assim dizer, que se é feita entre o Irã e a República de Gilead. De Guilherme. E é muito curioso no conto da Aya, e é também curioso, e dá pra ver isso no Lendo Lolita Inteirão, como a teocracia, ela incomoda até aqueles que são religiosos. Parte que uma menina que é religiosa fala isso. No caso da Aya, a casa onde ela é alocada é a casa de um casal em que a mulher é uma mulher que ela conhecia antes. Ela conhecia antes de ver pela TV, de ler revistas, jornais, que era uma líder religiosa. E aí, o curioso é que a vida dela também tá uma merda. Eu acho que no conto da Aya, a grande questão, tanto de Lendo Lolita Inteirão e a Aya, é que política de Estado não é política religiosa. Tanto que quando ela reúne essas meninas... Porque religião é uma escolha individual. Quando ela reúne essas meninas, elas são bem diferentes. Tem meninas religiosas que realmente já seguiam a religião antes da, enfim, de ser obrigatório pra todo mundo. E ela fala que perdeu a fé dela, que nada era pior do que perder a fé. É importante dizer que aqui a gente tá falando do Irã e da, enfim, do Islã, né? Mas no conto da Aya é cristão, tá? Isso. Não é porque é fundamentalista que é muçulmano. É um paralelo que a gente tá fazendo, bem importante. Depois, pelo amor de Deus. Exatamente. Eu também acho que muito do que deles, enfim, na religião, isso tem que ser muito problematizado. Não é tão preto no branco, não. Mas assim, não importa. Não tem que julgar. Só pra saber, tá? Que é cristão, é Bíblia. É, e se a gente for parar pra pensar, eu acho incrível a semelhança entre os trajes das Ayas e o hijab. Mas eu acho não que é uma aqui coisa, não é o hijab. Aqui é um... O hijab, sim. O nome. Hijab é em árabe. Em português é xandu. Ah, então tá. Então tá. Então... então é a burca é tudo. A burca é tudo, a burca é o que tem a tela. O hijab é o do... Então esquece. Hijab é o tipo de freira, né? É. Porque o hijab não foi inventado pelo Islã. O hijab é o nome próprio daquilo dentro do Islã. Olha a vestimenta das freiras. O corpo da mulher é sempre fonte de pecado. No conto da Aya, inclusive, as cores têm significado. O vermelho que elas usam, além de significar o sangue do parto, né, remete a Maria Madalena. E as esposas que se vestem de azul, significa esperança, Virgem Maria. A Etude foi muito criticada. Ah, você usou a religião pra dizer... E ela deu uma declaração dizendo que ela não é contra nenhuma religião, que ela é contra o uso da religião pra tirania, né? Que é o caso que acontece em todas essas situações que a gente tá falando aqui. E o uso da religião cristã pros governos autoritários é um lema e um modo do século XX. Qual era a grande justificativa de parar a esquerda? É por Deus, com a família. O livro da Margaret Atwood, eu tenho que ser honesta, que é um livro que eu ainda não peguei ele na totalidade dele. E a estratégia literária dela, fantástica. E Lendo Lolita Inteirão, eu acho que é uma leitura obrigatória de vida. E porque não só isso, porque se você gosta de literatura, você vai ter um outro olhar da literatura. Tipo, um olhar literatura que a gente não vai ter. Você vai ter um outro olhar sobre a literatura, você vai ter um outro olhar sobre o outro. Empatia é um grande tema desse livro. E desse canal também. Desse canal e até do próprio conto da Aya. Mulheres exercendo poder sobre outras mulheres em que o regime não dá poder às mulheres. Eu achei isso maravilhoso, cara. Que é isso, né? As Martas, as esposas. Você não tem uma empatia. Quer dizer, até tem uns pequenos gestos de empatia, porque meio que tá todo mundo submisso àquele lugar, né? O ponto da Aya, eu acho que teve esse estouro, porque nos Estados Unidos ele tá entre o terceiro mais vendido depois do Trump. Junto com 1984, que admirava o mundo novo que a gente tem em vídeo. É, agora em maio pelo Hulu saiu essa série. Eu assisti os 4 primeiros episódios, não achei muito bom, mas achei que faltou o sofrimento dela, achei o comandante muito novo, achei o romance dela com aquele motorista despropositado. Me chateou que a Atwood tava na gravação, então a Atwood deu ok pra isso. Eu achei que perdeu... Marina é decepcionada. É, porque o livro não é sobre amor e sobre casal. Tirar o foco da questão. É, ela... Aí tem Mas por que isso, né, gente? Tudo vira um grande romance. É, eu achei que não... Que se é pra fazer isso, não faz, então, sabe? Uma curiosidade absolutamente aleatória. Logo depois da eleição do Trump, um congressman do Texas tentou passar novamente uma lei proibindo o aborto. E as mulheres foram protestar vestidas de Aya. Divas. Maravilhoso. Sensacional. Que é o que a Carol falou, que eu acho que é pra gente pensar. É como tudo pode acontecer tão de repente. E como isso é plausível, possível, sabe? Então é uma coisa pra gente prestar atenção. Outra coisa muito, muito aleatória. Mas eu não sei se vocês estão acompanhando uma série do Netflix. Designated Survivor. A história começa quando explodem em Capitólio.
Aya. No conto da Aya, o Capitólio também é despedido. É, eles matam todo mundo, pelo que dá a entender, né? Eles matam todo mundo e assumem o governo. E eu acho curioso como tanto na Aya, e Lolita inteira ela fala isso também, como o evento ele é tão grande que ele não te deixa ver o que tá acontecendo. Sim, e é isso, né? Quando a Revolução Islâmica começou, ninguém sabia o que era tão grande, era de uma Sim. magnitude. Ninguém, em princípio, entendeu direito que estavam tirando o Charles da parede pra substituir uma ditadura por outra. Uhum. E Alfred fala muito isso. Ninguém fez nada, o tempo correu e ninguém fez nada, e hoje todo mundo continua não fazendo nada e a vida dela se transformou. E eu amo as passagens que ela fala assim, eu vou olhar pra fora porque a lua é a mesma, então eu vou me ater a isso pra não enlouquecer. Porque ela fala, eu nem me lembro que ela tem uma filha, mas enfim, ela tinha uma vida antes, né? Como era a vida antes? Isso é muito interessante, porque o livro é de 85, né? E a série agiu como se fosse 2015. Então eu achei isso muito acessível, eu achei isso muito legal. É, a Azar fala que, por exemplo, os filhos, ela tem memórias dos tempos antes. Mas e os filhos dela que ficam sem passado? Sim. A gente deu essa indicação, como sempre a gente veio falar de um assunto bombado que eu conto, mas a gente sempre traz um... Né? Então os links estão aqui embaixo, a gente ainda tem esse mês um monte de coisa boa, a gente vai falar de Lolita, tá? Não inteira mais. Não inteira, e o Lolita aqui mesmo, no Rio, tá? Tá bom? Comenta, compartilha, tá? Beijos!